Fala galera, beleza? Rafael Vaz na área para dar mais uma dica para vocês sobre iPhone, iPod e iPads. Certo? Hoje eu vou estar ensinando para vocês como fechar aplicativos de maneira correta. Eu andei reparando, tem muita gente que não sabe como proceder com isso, certo? Mas vamos lá. Por exemplo, o que, que você faz no seu dia a dia? Você abre lá o calendário, certo? Aí você mexe aqui vê lá as datas que você quer ver e tal. Aí você fechou ele apertando o botão Home. Aí, por exemplo, você abre lá App Store. Aí, quando você tá com a App Store aberta, você procura e faz download do aplicativo e tal que você quer. Terminou de usar, você aperta o botão Home para sair. A mesma coisa, por exemplo, serve para relógio. E tantos outros aplicativos, como jogos, por exemplo, ou aplicativos aí que a galera mais usa, né? Certo, todo mundo faz isso, só que não é a maneira correta. Vocês viram que eu abri aqui o calendário, o relógio, a App Store e eu apertei o botão Home e ele apenas ocultou esses meus aplicativos, mas eles ainda estão em execução, ou seja, isso está consumindo a minha bateria. Como é que eu faço para finalizar ele de vez se eu não quero mais usá-lo? Aquele botão Home você aperta ele duas vezes, olá, lá, uma, duas, rapidinho, como se fosse o clique do mouse, duas vezes em seguida. E aqui ele exibe os aplicativos que estão em execução, certo? Como que a gente faz para finalizá-los? Você clica e segura em cima de qualquer um deles e ele vai ficar dessa forma aqui. Como você pode finalizar? Então eu vou finalizar aqui o relógio, vou finalizar a App Store e vou finalizar o calendário. Esse Disp Recorder é o que eu estou usando para fazer essa pequena videoaula. É o meu aplicativo que grava a screen do aparelho, certo? Pra cancelar você aperta uma vez o botão home e volta para sua área agora os aplicativos foram finalizados e não estão mais consumindo a bateria aí onde vocês podem se questionar assim Pô, rafael mas o calendário cara se abriu o calendário e fechou ele não consome tanta tanta bateria em execução porque o calendário não faz nada beleza meu querido mas eu te falo então e se você abrir por exemplo o skype certo se você abrir por exemplo o skype que é um aplicativo que trabalha de forma oculta, ou seja, se você abrir e ele e ficar online, você pressionando o botão home uma vez, você vai continuar online. Seus amigos vão continuar te vendo e eles vão continuar podendo te enviar mensagens, mesmo o aplicativo não estando na tela, certo? Então ele consome bateria razoavelmente, ainda mais se tiver vários outros abertos. Então essa é uma dica bem bacana para vocês, beleza? É isso então, galera, até a próxima. Falou!